Carvas Assessoria Jurídica, seu auxílio nas áreas civil e trabalhistas. Contatos via WhatsApp 21 98190 2995 e através do e-mail carvas_assessoriajuridica@hotmail.com. Chegou arroba Promovasco, produtos do Vasco por um precinho bem mais em conta. Arroba Promovasco no Instagram e no Facebook. Camisas, capacetes, itens de colecionador. Vários produtos para você escolher. Arroba Promovasco no Instagram e também no Facebook. Muito bom dia para você. Você está no canal No Radar Vascaíno e eu sou o Edinho RJ. Tudo bem com você? Juntos nesta terça-feira e vamos falar de Vasco para variar, né? Ontem tivemos movimentação na ação dos Templários. Tivemos ontem também mais informações sobre a evolução da dívida do clube, né, nos últimos 52 anos. E ontem o Júlio Brandt apareceu para falar tanto do balanço, né, ele apareceu no Instagram, como também do Pix. E daqui a pouco eu vou botar para você. Deixa eu dar um bom dia aqui para o pessoal do chat. O Gilvan Oliver. Salve, Edinho. Bom dia. Vai dar Vasco. Meu querido amigo que é membro aqui do canal, Eduardo Burgo. Oi, Edinho. Bom dia. Bom dia. Núbia Cardoso também, que é membro aqui do canal. Bom dia. Bom dia. O Nando Carvalho. Buenas tardes, família vascaína. Tamo junto, Edinho, cidade de Caicó, Rio Grande do Norte, é Vasco. Um forte abraço aí pro pessoal do Rio Grande do Norte. O Fred Rodrigues, bom dia, Edinho, e demais amigos, saudações vascaínas. Tá colocando assim, agora sim vai dar Vasco. O Léo de Iara Cruz, ou Lara Cruz. Bom dia, eu acho que é Iara, né? Porque tá com o I aqui, né? Léo e Iara Cruz. Bom dia, Edinho. Novidades hoje? Levem presidente? Calma, gente. Calma que também não é assim. Diego Corrêa. Bom dia, Edinho. Tiringa, que também é membro aqui do canal. Salve, Tiringa. Tá mandando aqui um salve, Edinho. Tamo junto. A Giovana Lima, Design Sites. Bom dia. Giovana, se você puder, entre em contato comigo lá no Instagram, né? Para você poder divulgar. E, de repente, a gente armar um esquema aqui para você divulgar com a gente também, né? Como o Laureano falou ontem, esse seu trabalho. Está aí o Instagram, arroba no Radar Vascaíno, ou então no Twitter, arroba Radar _ Vascaíno. Você manda lá no direct o teu contato para, de repente, a gente entrar em contato, né? Conversar um pouco, ver como é que é esse teu serviço, né? Que você presta aí. E aí a gente, de repente, arma um esqueminha aqui bacana para divulgar o teu trabalho, ok? É só entrar em contato lá no direct, que aí é mais fácil falar comigo do que falar com o Laureano. O Laureano Tavia, ele é meio complicado. Deixa eu ver quem mais está por aqui, que eu dei uma pulada aqui. Cadê? Tá aqui. Raimundo Souza da Silva. Bom dia, Edinho. Teresina. Edinho. Obrigado, gente. Valeu mesmo, hein, pela força. O Flávio Schupp. Bom dia, Edinho. Tiringa. Bom dia, Edinho. E já fez Pix para os golpistas? Não, cara. Que Pix para o golpista? Nada, rapaz. Tem que fazer o Radapix. Radapix está aí na tela para vocês, para quem puder ajudar o canal, né? Qualquer valor é de bom grado. Está aí, ó, no radar vascaina@gmail.com. É o Pix aqui do canal. Para quem não consegue, de repente, mandar um superchat, né? Que precisa, às vezes, de cartão, aquele coisinha do Google, e nem se tornar membro. Então, você tem a opção do Radapix, né? Já que o Vasco fez o Vaspix, eu fiz o Radapix. Deixa eu ver quem mais está por aqui. O John Wayne está mandando bom dia, Dinho. Vasco é o time da virada, é o time do amor, vai dar Vasco. Marcelo Guimarães, bom dia, Dinho. Henrique Silva, levem presidente. Wallace Silva, bom dia, Giovana está mandando ok. Marlúcia, bom dia, Marlúcia, tudo bem?
É Lara, né? Então, valeu. É Lara Cruz. Então, é Léo e Lara Cruz. É a filhinha dele. Um beijão aí para Lara. E um abraço aí para o seu papai, o Léo, que está agora também sempre com a gente e também está lá no canal do Laureano. O Henrique Silva, bom dia. Rafael Toigo, bom dia e parabéns pelos 4 mil. Obrigado. É, também esqueci, gente, agradecer a vocês, né? Ontem o canal atingiu a marca de 4 mil, apesar de que o YouTube está meio maluco e na contagem dele está marcando 3.997. Então, não sei se realmente já está com 4 mil ou se ele arredondou. Mas, de qualquer forma, é uma marca expressiva. Quero agradecer a vocês. O canal ainda vai fazer 5 meses. E eu sei que o meu canal, pelo menos, está com 4 mil puro, né? Ao contrário de alguns aí que dá uma voada, mas deixa para lá. Deixa eu ver quem mais que está por aqui. O meu querido... Ah, tá, o Olegário, Super Stick. É, Super Stick também. Tá aí, ó. Super Stick do Olegário, de R$5. Valeu, irmão. Muito obrigado aí pela ajuda, pela consideração. O João Manuel, bom dia, Edinho. Marco Antônio, bom dia, Edinho. Já deu Vasco, vamos ficar na torcida. Acho que é São Paulo. Olha o Jorge Salgado aqui. É, amigão, tô de olho em você, hein? Presta atenção. O Marcos Ribeiro, bom dia, Edinho. Saudações vascaínas. Tio Lei, que também é membro aqui do canal, né? No radar, botando aqui, chegando no radar vascaíno, Joaquim Ferreira, paradinha, abração, irmão. Deixa eu ver quem mais. Quem está aqui? Rafael Toigo, Welton Santana. Bom dia, Dinho. Será que essa semana resolve alguma coisa sobre a ação dos Templários? Cacoal, Rondônia, Vasco. Olha, daqui a pouco eu vou botar um áudio aqui, tanto do Dr. Maca como do Dr. Carvas, dando uma síntese em relação a esse processo aí. Hoje, infelizmente, o meu querido Carvas está tendo 3 audiências, ele não vai poder comparecer. O Flávio Schupp. E aí, Edinho, você tem como falar como será que o nosso presidente pode assumir? Será que depois da ação dos Templários? Talvez. Acredito que, se for favorável, sim. Só que a gente tem que entender que, pelo que eu também entendi, que me foi passado tanto pelo doutor Sérgio Maca como pelo doutor Alexandre Carvas, parece que primeiro ele vai... como é que se diz? Liberar, né, o juiz Paulo Roberto Correia para poder julgar. E aí, depois, ele deve fazer a sua sentença ou, provavelmente, em colegiado. Mas isso aí, daqui a pouco, tanto Carvas como o doutor Carvas, né, perdão, e o doutor Sérgio Maca, que me enviaram um áudio, vão dar uma síntese para vocês aí. Daqui a pouco eu coloco. Se eu colocar agora, todo mundo vai embora e não dá. O Olegário... Inácio, Edinho, bom dia, Edinho, parabéns, obrigado. Helena Glioschi, bom dia, Edinho. Estamos juntos na vitória do nosso legítimo presidente Levin. O Marcos Ribeiro está botando, Edinho, eu acho que agora vai dar Vasco. Olha, a gente tem que dar Vasco mesmo, porque do jeito que está, não dá não. O Rafael Toig, Edinho, tomara que tenha novidade dos Templários. Rosimar, Edinho, será que desta vez o Levin ganha a seu favor? O Guts Derzek. Rapaz. Bom dia, Jim, galera de todos no chat. Bom dia. Rafael Toigo, em breve serei membro, Edinho. Valeu, irmão. Obrigado aí. Marlúcia vai dar Vasco. E o Tiringa é o golpe. E o golpilo com um grande contrato com a capa, hein, Edinho? Pois é. Eu vou fazer até depois um vídeo sobre isso aí do Campelo. Mesmo que um pouco atrasado, mas eu tenho que falar alguma coisa, né? Que no apagar das luzes, ele simplesmente fez a renovação do contrato com a capa. Mas, enfim, vamos ver. O Selomir já deu Vasco, saudações vascaínas, Niterói. Bom, antes de mais nada, vamos começar aqui com o que é de praxe, né? Quem ainda não foi inscrito no canal, por favor, se inscreva, ative o sininho, deixe seu like, seu dislike, comenta, compartilha e, se possível, se torne um membro. A partir de R$2,99, você consegue nos ajudar
a permanecer no ar. E agora que o canal está atingindo a marca dos 4, falta 1.000 para o sorteio das 2 camisas do Vasco, né? Então, caso você ainda não seja inscrito ou não seja um membro, corre que ainda dá tempo. E quando chegar a 5.000, eu vou sortear 2 camisas do Vasco, uma para quem for membro e outra para quem for inscrito, né? E aí você pode ganhar uma camisa do Vascão. Não essas aqui, mas as atuais, tá bom? Siga também a gente nas redes sociais, no Instagram, no @noradarvascaino e também no Twitter, @radar_vascaino. Lá no Instagram a gente já está beirando, né, indo, partindo para os 800. Uma marca também bacana. O Twitter não tem nem 60. É mole. Deixe seu superchat e colabore com o canal, caso seja possível, ou então faça o hashtag Radapix, né? No radar vascaíno, @gmail.com. É o Pix aqui do canal para você nos ajudar. Eu acho que vale mais a pena você ajudar o canal que te passa informação do que essa diretoria golpista que está no comando do Vasco. Mas cada um faz aquilo que pretende com o seu dinheiro. O Vitor Jazilei, vai da Vasco. Júnior Assis, se liberar o Paulo Roberto, a cobra vai fumar. Ele deve estar espumando pela boca. O Marcelo Guimarães, parabéns pelos 4 mil inscritos. Obrigado e eu agradeço. Parabéns é para vocês, né? Pela confiança e por estar aqui com a gente. Produções em geral. Como é que é? Indidecer? Não entendi. Indique. Marconi. Pulou o meu comentário, valeu. Não vi, cara. Pô, é tanto comentário, Marconi. Desculpe aí que, de repente, realmente eu possa ter pulado. Ainda mais que eu estou meio cego e eu cismo de fazer a live sem óculos ou trabalhar aqui sem o óculos para perto. Vou até dar uma vasculhada aqui para ver se eu acho que, de repente, não tem nada aqui para mim, não, cara. Marconi Araújo. Estou dando uma olhada aqui, devagar. Pode ter ficado bem lá para cima, ou então pode estar... O próprio YouTube pode ter retido. Que tem hora que o YouTube faz essa maluquice, sabe? Você escreve uma coisa aí e ele retém. Por isso que eu posso ter pulado também. Desculpe aí, mas está registrado aqui o seu comentário. De qualquer forma... Né? Te agradeço aí, te peço desculpa. Produção em geral, porcentagem de like está legal, embora deixar o like. Aliás, está legal, hein? Bora deixar o like. Marcos Antônio, espero que dessa vez dê Vasco. O Rafael, essa corja já vai sair. Tiringa, rumo aos 5K. Parabéns, Edinho. Obrigado, Tiringa. Tamo junto. Marconi, sem problema. KKK. O Marcos Ribeiro. Edinho, Paulo Roberto e o Camilo Rulieri estão demorando demais a dar essa sentença. Gente, entenda uma coisa. Esse processo está andando mais rápido do que o normal. Entendeu? Isso aí era uma coisa que era para estar se arrastando ainda mais que a gente sabe que a justiça é uma coisa bem lenta. Então, não vamos reclamar do andamento, porque a situação está caminhando, tá? E está caminhando bem. Inclusive, de repente, até ainda essa semana, estou dizendo, inclusive, talvez ainda essa semana possa ter novidade. Edinho, tem essa camisa do Vasco branca que você tem aí atrás de você. Essa daqui é de 94, acho 93, 94. Deixa eu ver o que mais, Marco Ribeiro, quanto mais eles demoram, mais essa quadrilha que está no Vasco acabam com o clube. E o Júnior Assis, a intenção do Campelo foi pegar o Levin, amarrando esses contratos, mas o tiro saiu pela culatra e atingiu o Salgado. E o Lideon, bom dia, Jim, contrato com a Capa indo até 2024, leve assumindo, ele pode quebrar o contrato? Sim. Sim, até porque as empresas que ele tem no projeto Somamos como fornecedoras não chega nem perto da Capa, né? Mas vamos lá. Salmo Costa já está aqui, já estivemos mais longe que agora, logo essa situação se resolve. Exatamente. Leonardo Ferreira, bom dia, Jim, em paz. E o Jorge Salgado, eu quero Pix. Mandem Pix para mim. Manda Pix para você, nada. Manda Pix para mim.
Tá aí, radapix, no radar vascaíno, @gmail.com. Vamos brigar, hein, Salgado? Preste atenção. Bom, gente, vamos começar aqui. Eu acho que o que eu queria botar aqui para vocês na tela, eu não botei. Deixa eu ver. Mas está por aqui, cadê? É esse aqui? É esse aqui. Está na tela. Deixa eu só compartilhar para a gente poder ver junto. Que como eu estou sozinho, aí eu tenho que assoviar e chupacana ao mesmo tempo, né? Vamos lá. Está aqui, deixa eu aumentar aqui para vocês poderem ver. Ontem a atual administração do clube completou os 100 dias, né? Vocês lembram que tinha aquele plano dos 100 dias, né? Que ia ser implementado, que acabou não sendo. Aí está aqui, ó, no plano dos 100 dias que eles colocaram ontem, está aqui, Jorge Salgado completa 100 dias como presidente do Vasco. Veja as realizações. Diretoria de Integridade, Vasco Store, Associação Online, reuniões do Conselho Deliberativo ao vivo, reformas estatutárias em curso, 5 folhas pagas, como se isso fosse uma coisa do outro mundo, que a obrigação deles não era nem para estar com 5 folhas pagas, já que eles entraram, né, na administração do clube, devia estar com as folhas em dia. Já que eles fizeram tanta questão de assumir o clube, não era estar só com 5 folhas pagas e ainda continuando com salário atrasado. 5 folhas pagas, com uma porção de coisa penhorada e devendo jogadores e funcionários e principalmente os demitidos, eles estão de sacanagem com a minha cara, né? Mas vamos lá, vamos seguir. Resposta histórica e Barbosa 100 anos. Isso não é nada da administração, porque calhou de coincidir com o período durante essa administração. Então, não vem dizer que isso é a realização da gestão, né? Pelo amor de Deus. Vamos vangloriar com outra coisa. Pássaro e CEO geral. Como se isso fosse também uma realização. O Pássaro e o CEO. Vocês estão falando de quem? Do Luiz Melo, que é Flamengo? É isso que vocês estão falando? Que essa é uma das realizações, né? O Luiz Melo, que é flamenguista, e o Pássaro, é isso? Muito bem, ó. Parabéns para vocês. E Gigante Cast. Aí está aqui a foto, né, do presidente subjúdice, o Jorge Salgado. E eu quero perguntar para vocês aí do chat, o que vocês acharam aí dessas realizações, né? Que eles estão colocando aqui, principalmente essas aqui, 5 folhas pagas, a resposta histórica que coincidiu de estar no mandato deles, que era uma coisa que ia acontecer porque é da data histórica, e essa daqui, meu amigo, essa daqui, então, eu não sei qual é a pior, se é o Pássaro e o CEO, ou se são as 5 folhas pagas, hein? Comenta aí para a gente poder colocar, né? Essa situação aqui, para a gente dar um trotezinho aqui. Olha só, o Toigadinho, você tem quantos anos? Já fiz 5-5 no dia 14 de abril. Marcelo Guimarães, o Campelo deixou estrago. Romário Jorge, estão demorando porque eles questionaram a suspeição do Dr. Paulo Roberto, que o Dr. Rulieri tem que julgar. Isso foi feito para atrasar o processo pelos advogados da Mais Vasco. É isso aí. É exatamente isso aí. O Rio Bonito Rio, saudações vascaínas. Xiringa, 100 dias, sem nada, Leonardo. Os caras têm muita cara de pau para emitir uma lista de realizações. Pois é, né, rapaz? Rio Bonito Vasco, time do amor. Xiringa, vergonha essa lista dos golpistas. Gostei, hein? Giovana, 100 dias. Conclusão nada. Alex, sem nada. Leonardo, Salgado é patético. Marcelo, esse Pássaro podia sair voando e não voltar mais. O meu amigo Gilberto, um abraço aí para o Gilberto. Edinho, ele quis dizer que está há 4 meses e pagou 5 folhas. Abril só vence em 20 de maio. Tá aí para trás. E o que o Vasco deve? Você acha que ele está em dia? Bom, vamos deixar para lá. Já falei acima.
Quem mais está por aqui? Beto Folenadinho, será que agora vai dar Vasco? Vamos torcer, amigo. Se Deus quiser, essa justiça tem que mudar isso. É, Costa Lima, brincadeira, um clube como o Vasco em 100 dias de gestão ter essas realizações, 5 folhas pagas, leia-se, negociadas. É isso aí. É isso aí. Esqueceram do Vaspix. Exatamente. Também esqueceram de botar nessa lista aí o Vaspix. O Márcio Saldense, golpistas não fizeram nada e nem vão fazer. Só falir o clube e contratar refugo. 4 por R$1. Vergonhoso. O Roneide, do Ponto Caveira. O pássaro não tem culpa nenhuma. O culpado é o golpelo. É, também concordo em parte com você. O Jorge Salgado, realizei muitas coisas e sou muito bom. Tiringa, rebaixamento, aumento da dívida, funcionários demitidos, carioca, pífio, tinha que colocar nessa lista. E aqui, deixa eu ver quem mais está aqui, William, está colocando bom dia, saudações vascaínas, Christian Abdemur, Ilha de Paquetá é Vasco, e Vasco somamos, Rafael Toigo, único que serve ao pássaro, Leonardo, e os acordos extrajudiciais. O Runeide, a culpa que de tudo que está acontecendo é do Salgado. É, Humberto Martins, aí já está palavras do Rio Bonito, né? Que Humberto Martins foi o que deu a liminar, né? Colocou aqui. Nivaldo, bom dia, Dinho. Isso é coisa desses mentirosos. Um abraço aí para o Nivaldo. O Runeide, o Salgado que quis entrar à força, entrou pelas portas do fundo. Enfim. Giovanni, estão cada dia endividando mais o clube e tirando nossas chances de ganhar campeonatos. Eu teria vergonha em fazer essa lista, segundo o Márcio Saldanha. Pois é. Pois é, eles só podem estar de brincadeira colocando uma lista dessa aí e querendo empurrar a goela abaixo da gente. Né? Como tudo eles fazem dessa forma, né? Eles agora deram para falar que a torcida que fez esse movimento... Né, de Vaspix e que não sei o quê, eles só podem estar de brincadeira com a nossa cara, mas tudo bem. Eles pensam que a gente nasceu ontem, né? Eu acho que eles pensam que a gente nasceu ontem. Bom, vamos lá. Por falar em dívida, eu vou colocar agora aqui na tela para vocês a evolução da dívida do Vasco ao longo desses 52 anos. Está aqui, ó. Segundo o Twitter de Juca Nunes Neto, a evolução da dívida do Vasco é essa. No período de Agartino Gomes, de 69 a 1979, era de 50 milhões. Aí você passou para o Alberto Ribeiro, de 1980, Alberto Pires Ribeiro, de 1980 a 1983, a dívida passou para 70 milhões. Aí entrou o Calçada, que ficou de 83 até os anos 2000, e a dívida duplicou, de 70 para 150 milhões. Aí na era Eurico, na primeira gestão, de 2001 a 2008, a dívida do Vasco passou a ser de 220 milhões. Veio a administração do Roberto. Aí o bicho pegou. Entre 2009 e 2014, a dívida do Vasco aumentou 3 vezes, praticamente. 2,5 vezes, né? 1,5 vezes. É, 1,5 vezes. Tá lá. De 220 para 688 milhões. Aí o Eurico voltou em 2015, ficou até 2017 e diminuiu essa dívida em 108 milhões, ela caindo para 580. E aí veio a administração do Campelo e simplesmente aumentou essa dívida em mais 300 e... quase 332 milhões. Passou para 832 milhões de reais. Ou seja, segundo como o William Bosch está botando aqui, ó, Golpelo foi pior que Dinamite e Eurico. Eles, pelo menos, ganharam alguma coisa. Esses, pelo menos, ganharam alguma coisa. Bom, o Roberto ganhou uma Copa do Brasil,
né? E o Campelo não ganhou nada. Vamos lá, Golpelo foi pior que Dinamite. E Eurico, esses pelo menos ganharam alguma coisa. O único que ganhou aqui, o William, foi o Roberto na Copa do Brasil, uma Série B. E o Eurico ganhou em 2003 e ganhou o bicampeonato 2015 e 2016. Que o Campelo não ganhou nada. O Campelo não ganhou nada. O Campelo ganhou uma taça Guanabara. Só. Durante o mandato dele. Rafael Toiga está botando aqui que o Eurico baixou em 100 mil. Né? O Costa Lima Campelo mitou. O Salva Vidas Fonseca, somos todos Vasco. Edinho, Campelo abandonou, afundou o Vasco. Pois é, mas você vê aqui, ó, que até o Eurico em 2008, a dívida era de 220 milhões. Aí o Roberto entrou e a dívida passou para 688 milhões, amigo. Não é brincadeira, não. De 200, ó, 688 menos 220, aumentou em 468 milhões. A dívida do Vasco, ou seja, metade dessa dívida que o Vasco tem hoje é da administração do Roberto. A verdade é essa. A metade da dívida que o Vasco tem hoje, 832 milhões, 468 é na gestão do Roberto. Tudo bem que ele já pegou com 220, mas ele aumentou para 688. Aí foi a disparidade e você pode ver que a partir dessa dívida que a gente parou de entrar no cenário do futebol. O time tira ano, sai ano, o time fica nessa de sobe, desce, vai disputar para cair, vai disputar para não cair, não se classifica, não faz nada. É só você ver essa situação. Aí veio o Campelo, estou lendo aqui o William Borges, e a dívida, aumentou a dívida em 250 milhões e não ganhou nada e deixou com salários atrasados. Tem algo muito errado aí. Pois é. Para mim, tem que botar ele na cadeia, o Anderson Antunes. Então, você vê que o Vasco é o espelho dessa má administração. Né? Essa má administração que está levando o Vasco para essa situação. Porque, olha lá, até 2008, quando o Vasco ainda não tinha caído, a dívida estava em 220 milhões. Mal ou bem, a gente ainda, pô, em 2007 quase foi para uma Libertadores, o time não corria risco de cair. A partir de 2008, quando o time teve a queda, e aí entrou a administração do Roberto, no primeiro mandato dele, o time deu uma melhorada, ele montou um time para a Série B, com jogadores de um certo nível acima, o Vasco foi campeão da Série B, voltou para a Série A, 2 anos depois disputou o Campeonato Brasileiro, foi vice-campeão, chegou a quase uma semifinal da Sul-Americana, foi campeão da Copa do Brasil, no ano seguinte a gente jogou a Libertadores, quase chegamos a semifinal ou a final da Libertadores, e aí, depois que o time não conseguiu, né, chegar a Libertadores, começou o problema. Tanto que no ano seguinte o Vasco começou a cair, voltou, caiu, voltou, quase caiu em 2018. Aí em 2019 deu uma melhoradinha, foi para 12º lugar, né, e a gente disputou a Sul-Americana, mas aí a gente já sabe o que aconteceu. E esse ano agora, passado de 2020, caímos de novo. Quer dizer, isso é reflexo desse endividamento causado por esses gestores ao longo desses anos todos. E aí você vê claramente que a partir de 2009, o ano que o Vasco estava na Série B, é que a gente começou a ter problemas de caixa e problemas de ter times ainda mais fracos. Não que antes não tivesse, que até na primeira administração do Eurico, a gente começou a ter, né, uns timinhos também que, pelo amor de Deus, mas não corria risco de cair. Vamos colocar os pingos nos is. Bom, vamos agora falar aqui. Ontem o Brandt falou em seu Twitter
seu Twitter, não, perdão, no seu Instagram, né, sobre o balanço do Vasco. Vamos dar uma conferida aí no que ele falou. Nós temos aí um balanço que é transparente, tecnicamente bem feito, que mostra, dá um recado para o mercado de que pode ser que haja aí no, que o Vasco esteja se apresentando de uma forma melhor do que vem se apresentando até agora para o mercado. Né? Esse é um ponto. Outro dado importante de atenção são os 300 milhões de reais de dívida de curto prazo que o Vasco tem, e isso é um peso para o clube. Né? A relação dívida-receita que o clube tem é uma relação ainda muito desequilibrada. Ou seja, o Vasco precisa gerar mais recurso para equilibrar essa relação, né? E mostrar um pouco mais de saúde financeira e de saúde operacional para o mercado. Né? Pois é, ele achou que o balanço foi bom, né? E que o Vasco pode estar demonstrando uma certa saúde financeira, uma recuperação que eles esperam, e que mais não sei o quê. E aí, para completar, né, ele falou sobre... Cadê o Pix? Cadê o Pix? Está aqui. Ele falou sobre o Pix. Vamos lá. Por que é sempre válido que nós apoiamos aí o movimento do Pix, por exemplo? Porque é mais um movimento, é mais uma ferramenta de receita para o clube. Né? Então, quando a gente olha hoje, precisa ser criativo. Né? A gente precisa mostrar que para o clube, primeiro que o engajamento da torcida. E aí, galera, fica um recado para você que está vendo a gente nesse momento. O grande ativo que a gente tem no Vasco, sem dúvida nenhuma, é a torcida. O engajamento que a torcida tem é o que, de fato, chama a atenção para o mercado. Foi por isso que nós, quando vimos a iniciativa do Pix, que foi uma iniciativa que surgiu da torcida, uma iniciativa que surgiu ali de forma genuína, nós decidimos apoiar, porque não só pela questão financeira, que é importante, já coloca dinheiro dentro do clube, como o Silvio está falando aí, o clube tem uma necessidade de caixa, ou seja, uma necessidade de vencimento financeiro, ou seja, de dinheiro para pagar a conta nos próximos meses, muito importante. Então, qualquer recurso que entra no clube, de forma substancial, ajuda. Agora, o principal recado que a torcida dá com o engajamento do Pix é o recado de que o Vasco não está desamparado. O Vasco tem uma torcida gigante e uma torcida que tem um dos maiores engajamentos do mundo. A prova que está nosso sócio torcedor alguns anos atrás e agora o movimento do Pix, que foi aí noticiado em todos os lugares. Então a gente tem que apoiar esse tipo de movimento, porque tecnicamente falando, é sim uma das possibilidades que tem de receita para o clube, e mais do que isso, ajuda o mercado a entender o diferencial do Vasco frente aos outros clubes do Brasil, que é a sua torcida. Né? Agora a torcida, como diz aqui, como escreveu aqui o meu amigo Rodrigo Costa, agora a torcida serve. Né? Agora a torcida serve para fazer Pix, para ajudar a diretoria. E, meu amigo, cada vez eles falam e não falam nada. E para você aí, o que, que você achou desse comentário do Júlio Brandt, tanto do balanço como do Pix? Deixa eu dar uma lida aqui, né, nos comentários de vocês. Enquanto eu vou lendo aqui, vocês vão escrevendo o que, que vocês acharam dessas duas falas do Júlio Brandt em relação ao balanço e ao Pix. O Romário Jorge está botando aqui: o perfil do Twitter anterior, assim como o Nilson Colina, perderam a credibilidade, assumiram ser mais Vasco e fizeram campanha contra a Leve. Para mim, não são mais perfis de notícias, são parciais. Anderson Antunes. Edinho, vê o outro comentário meu. Só se estiver lá para cima, né? Esse aqui, ó. Para mim, tem que botar ele na cadeia. Eu acho que eu já tinha lido esse aqui. O José Lima. Edinho, cadê o dinheiro do sócio-torcedor na era do Campelo? Pois é. Ninguém sabe, ninguém viu. Rio Bonito. Apesar de tanta luta, eu acredito, leve em presidente. O William está botando aqui: em 2012 tiraram a chance de ganhar o bi da Copa do Brasil, pois em 2012 tinha time para isso. Pois é, também tem essa. O Afonso Vieira: faltou nas realizações o fechamento da sede do Calabouço, o fim dos esportes amadores, que tem um vice-presidente, demissões de 186 funcionários sem pagamento das indenizações.
Cachorro bandido, é isso aí. Au, au, au. Rafael Toigo, ele torce para o Fluminense. Rodrigo Costa, isso é um brincalhão. É... Rodrigo Costa também colocou, está quase em óbito. O Tiringa está falando aqui do Brandt, que é um fanfarrão. O Rodrigo Costa, ódio desses golpistas, agora a torcida presta, né? Serve. O Perigoso da Colina, meu Deus, esse cara deveria ser banido do Vasco. De Brandt, sua máscara caiu, é, já tem tempo. Costa, isso é um comediante. Eita, subiu. É, Brandt é o bobo da corte, só faz graça. O Rio, os caras mostraram o dedo para a torcida, agora pede pix. Pois é, meu amigo. Pô, olha, você me deu uma ideia. Você me deu uma ideia, eu vou fazer uma capa colocando aquela foto e vou botar o Vaspix e vou perguntar. Você tem certeza que você vai dar pix para isso? Gostei. Valeu, Rio. Tiringa, a torcida não está com vocês, golpistas. Foram só 3 mil doações. Se fosse o verdadeiro presidente, seria 300 mil. Olha só, se fosse o Levin, não ia precisar ter essa doação de Pix. Só para esclarecer. Raimundo Souza. É, está de brincadeira, Brandt? Morro, eu não vejo tudo. Pois é. O Rodrigo Costa, quanto mandaram? Quando mandaram? O Gilberto, não sei como teve gente que votou no Brandt. Esse cara tem que ser esquecido. Ele não é o principal culpado do resultado das eleições? Quem judicializou foi ele, né, Gilberto? A verdade é essa, né? Foi a Sempre Vasco que entrou na justiça e melou, né? Tentou melar a eleição do dia 7. Rodrigo Costa, não servia? Pois é. Acabei de chegar, Edinho. Um forte abraço para o meu amigo Carlos Velasco. O Alexandre Medeiros, vai dar Vasco, presidente Olévio. O Somamos, Juninho Play, não passa... Cadê? Não passa de fanfarrão, golpista. Alailton, agora a torcida serve, mas quando a torcida escolheu Olévio, ela não serve. Pois é, 2011 éramos para ser campeões brasileiros. Concordo com você, como roubado nos dois jogos com o Flamengo. Além de favorecerem também o Corinthians. José Lima, Júlio Brandt é um fanfarrão. Toigo, merecíamos. O Fernando, Júlio Brandt, falante. Fazem os balanços das dívidas e os balanços do dinheiro que entrou. Por que não fazem? Segundo Renato Neri. Rodrigo Costas, boedinho. Joel Mota, já previ. Anderson, não é esse não. Eu falei que os golpistas aprovaram tudo do Campeão e queria ferrar os três poderes. Uma piada, eles são umas piadas. Ah, tá, valeu, irmão. É que eu devo ter pulado mesmo. Tem hora que não dá para acompanhar. O Alexandre, bom dia, família. Vamos ver se agora vai, porque estou perdendo a esperança. Divinésia, Minas Gerais. Joel Mota, Jorge Salgado, 2021-2023, 4 bilhões de reais. Só continuar com essa gestão. Uhum. O Rodrigo Costa, justamente a Jim, com o Levin, o Vasco vai andar com as suas pernas. E o Deraldo Amaral, vejam como é a vida. Um dia eu torci para o Brandt. Eu vou te confessar, eu também. Rafael Toigo, onde eu vejo o site do julgamento dos Templários, Edinho? Lá no TJRJ. Tem que ter o número do processo. Entra no canal do Laureano, que ele colocou o número do processo ontem na descrição do vídeo dele. E por falar em processo, já ia esquecendo aqui, é para o pessoal também, né? Quem puder assinar aquela petição, né, que está circulando ainda aí, para pedindo a anulação do jogo do Vasco com o Internacional, é muito importante que você participe, que você deixe, né, faça a sua assinatura, né, no site. O link da descrição, aliás, o link está na descrição dos vídeos, todos os vídeos que eu coloco e lives que eu coloco estão com essa descrição, e é muito importante que a gente colabore. Dá só uma olhadinha aqui, é rapidinho esse recado. Vamos lá. Fala, Vascaína. Tem um recado para mandar para vocês bem rápido,
mas é muito importante que você clique aqui nessa petição e assine a petição O VAR no País. Reduziu ou aumentou a taxa de injustiça no futebol brasileiro? 5 mil vascaínos já assinaram essa petição e a gente precisa de mais assinaturas. Não tem mistério, galera. Você clica aqui em assinar a petição. Aqui você vai colocar o seu nome completo e o seu e-mail e clicar em abaixo assinado. Só isso. Só isso. Galera, a gente precisa aumentar esse número aí para chamar mais atenção, chamar a atenção do Ministério Público. É o nosso pedido. Nós queremos que o jogo Vasco Internacional seja anulado. O Vasco precisa brigar pelos seus direitos. E mesmo que a gente não fique na Série A, galera, é importante que esteja uma investigação aí na utilização do VAR pela CBF, que o Vasco seja indenizado. Então a gente precisa botar a nossa voz e fazer isso valer. Galera, eu conto com o seu apoio. Tá aí. O link está na descrição do vídeo para que você possa assinar a petição, tá bom? É só você clicar aí na descrição do vídeo que você vai ver o link dessa petição. É só você seguir os passos que você vai estar ajudando, né, o Vasco nessa demanda aí do jogo contra o Internacional, mesmo que a gente não consiga reverter isso, que eu acho muito difícil, mas pelo menos a gente vai estar dando voz e dando, né, pedindo aí o nosso clamor para que a justiça seja feita e a gente possa colocar, né, ou voltar o Vasco à primeira divisão, ou então colocar o Vasco com a sua indenização que a gente pretende, né, que seja realizada. Eu estou tentando dar uma olhada aqui. Deixa eu ver se eu acho aqui aquela situação da capa, mas eu acho que vai ser meio difícil eu achar agora aqui na correria. Não vai dar tempo. Acho que não vai dar tempo. Cadê? Bom, vamos lá. Depois eu acho isso aqui e aí eu passo para você. Antes de mais nada, quero agradecer a vocês que estão aqui no chat agora e pedir para quem ainda não foi inscrito no canal que se inscreva, né? Dê uma chance para a gente aqui. Ative o sininho para receber as notificações, deixe seu like, seu dislike, se possível se torne um membro e nos ajude a permanecer no ar. Siga também a gente nas redes sociais, no Instagram, no arroba no Radar Vascaína, ou no Twitter, arroba Radar _ Vascaína. Deixe também seu superchat para colaborar com a gente, se for possível, então faça um Radapix no Radar Vascaína, @gmail.com, no Radar Vascaína, @gmail.com, é o Pix aqui do canal. Já que o Vasco tem o Pix, o canal também tem o seu Radapix. O Wellington está perguntando aqui, Edinho, já faz um desafio para a galera. Se a petição alcançar 100 mil, o canal sorteia camiseta oficial. O que você acha? Mas tem que estar inscrito no canal ou membro. Bora fazer isso. É engajamento para o canal. É até uma boa ideia, né? Vamos ver aí se o pessoal adere, né, essa ideia, mas tem que ser inscrito aqui no canal para poder ganhar a camisa. Gostei dessa, Wellington. Uma boa. Kevin Costa, salve Edinho. 4K, parabéns. O Alex Rocha está me dando aqui. Obrigado, amigo. Eu agradeço. O parabéns é para vocês, como eu já falei, que vocês é que estão me dando essa força, né, me aturando aí, o meu... Vamos já falar que é no pessimismo vascaíno, né? Que eu cobro mesmo. Cobro porque eu vi um Vasco gigante, porque eu vi um Vasco forte, eu vi um Vasco que não caía, eu vi um Vasco que disputava campeonatos. Enfim, e ver hoje o Vasco do jeito que eu vejo é uma tristeza muito grande, né? Ainda mais agora que eu abri um conteúdo para falar da minha paixão, que é o Vasco. Portanto, às vezes as pessoas não entendem o porquê que eu cobro tanto. Por que eu tenho essa marcação tão grande? Porque eu já vi muita coisa boa e não é com qualquer coisa agora que eu me contento. Mas, enfim, são novos tempos. O que fizeram com o dinheiro do Coutinho, do Alan, do Douglas, do Luiz, do Evander, Natan, camisas da capa, sócio-torcedor? Pois é, isso não consta no balanço, né, gente? Isso aí é que é o grande problema. O cachorro bandido está falando, vou mandar meu Pix também.
O Everton, Edinho, abandonou o Laureano, ele sem você. Não é Laureano. Não, não abandonei, não, cara. Que tem hora que não dá, rapaz. Tem hora que não dá, a gente se enrola. Entendeu? Inclusive, essa semana, quarta e quinta-feira, eu não vou poder estar lá com ele, porque vai ter duas lives aqui no canal à noite. Acho que quarta-feira, amanhã, vai ser 8 horas da noite. Ainda tem que confirmar. E quinta-feira, para quem pediu, aula de Vasco 2. É, meu amigo, a aula de Vasco 2 vai pintar quinta-feira, a partir das 21 horas, né? E eu conto com a presença de vocês, já que a primeira foi um sucesso e muita gente me cobrou, né? Pedindo, pô, volta, faz de novo, não sei o quê. Realmente foi uma live diferente, foi uma live que a gente comentou muita coisa, falou de Vasco, né? A gente discutiu não, teve vários assuntos ali que foram relembrados, foi uma coisa fantástica, né? Aquela primeira edição do Aula de Vasco, e eu vou até botar a capa da primeira edição, que vai ser praticamente a mesma capa, só vou mudar a data. Tá aí, ó. Foi dia 1º de abril e agora a próxima vai ser nessa quinta-feira, que será dia 6 de abril, de maio, né? Aula de Vasco 2, com a presença do Dr. Walter Brito, do Mauro Bremer, do Sérgio Frias, do Fernando Lima e do Dr. Jorge Veríssimo. Dessa vez o seu Eloy não vai estar, porque ele vai estar amanhã comigo aqui, talvez a partir das 8 da noite, para falar também de Vasco e dos Templários, né? Vamos ver como é que vai ficar essa situação. Bom, enrolei, e agora vou botar para vocês o que vocês estão esperando, né? A situação da ação dos Templários. O Cachorro Bandido tá falando que vai mandar o meu Pix também. O Francisco Carlos Edinho, vi todos esses Vascos que você viu, também choro por esse instante. Obrigado, amigo. Pelo menos eu tenho alguém ao meu lado. Diego Corrêa. Cadê o Carlos, o doutor Carlos, Edinho? Hoje ele está enrolado, ele está preso, parece que tem 3 audiências hoje, e aí, infelizmente, ele não pode estar aqui. Eu vou ver se, de repente, eu entro à tarde, e aí, de repente, se ele estiver liberado, a gente comenta alguma coisa aqui, tá bom? Ou então, eu deixo para mais tarde ainda, vou ver como é que eu vou fazer. O meu amigo Adalberto Inácio está aqui. Um abraço, Adalberto, que é do canal Sou Vascaíno, lá do Edmilson. Um abraço, Edmilson, tamo junto. Tá botando aqui, boa tarde, Edinho, saudações vascaínas. Meu amigo Nivaldo Flores, Edinho, irmão, com eles a tendência é piorar, infelizmente. O Leandro Cirilo, o lema do nosso Vasco tinha que mudar enquanto houver torcedor roxo e amarelo, os corruptos serão imortais. Gostei dessa, hein? Gostei dessa. Wellington Santana, Edinho, o que você acha do Salgadex? Cobrou 7,5% do Vasco. Pois é, cara, pois é, né? Ele repactuou a própria dívida para receber quase mais R$300 mil do Vasco, e o Vasco com os cofres combalidos, e eles pedindo aí o Pix, e agora, né, pedindo ajuda na torcida. É complicado, cara, é complicado. Rafael Toigadinho, você já assinou a petição? Sim, inclusive está lá no meu Instagram, né? A petição assinada lá que eu publiquei, tanto no Instagram como no Twitter. Só tu dá uma olhada lá, que consta lá. O Paulo César Vieira, Edinho, não aguento mais sofrimento. Ou a justiça nos livra dessa corja, ou o fim está próximo. Saudação às vascaínas. Um abraço, meu amigo. Diego Araújo. Bom dia, Dinho. Parabéns pelos 4K. Um abraço. Valeu, Diego. Um forte abraço e obrigado a vocês aí pela moral. O Isaurino. Bom dia, Dinho e todos da família do canal. Não existe mal que dure para sempre. Vai dar Vasco. Saudações, vascaínas. Bom, vamos lá. Antes que o carro do ovo passe aqui na rua para encher o saco. Então, agora é panela velha. O cara compra panela velha, está passando aqui na rua. Ah, meu Deus do céu. Ninguém merece. Vamos lá, que eu vou botar agora aqui para vocês a situação. Pera aí, gente. Pera aí, rápido.
Ninguém merece. Ninguém merece essas malas passando por aqui. Mas vamos lá. Eu pedi tanto para o doutor Sérgio Maca como para o doutor Alexandre Carvas, já que eles estavam impossibilitados de participar da live hoje, inclusive tinha pedido também para a doutora Mariana, mas até o momento ela não tinha ainda visto, né, o pedido para que ela me enviasse também um áudio. Afonso, tem que rir, cara, tem que rir, tem que rir. Como eu estava falando, então eu tinha pedido para ela, né, para me enviar também um áudio para ela dar o parecer dela em relação a essa situação, né? Infelizmente, acho que não deu tempo, né? Não deu tempo. Ela não deve ter visto ainda a mensagem em tempo hábil. Mas um beijo, Mariana, para você. Um abraço aí no seu esposo, Iago. Sucesso para vocês. Bom, mas tem aqui dois comentários, tanto do doutor Sérgio Maca, quero agradecer, do Maca Vasco. Se inscreva lá no canal dele, que é fantástico. E também do doutor Alexandre Carvas, né, que tem o canal Conversa Entre Vascaínos, e que eu também peço para vocês, né, dar uma moral para o doutor Carvas, né, vai lá, deixa seu like, se inscreva no canal do doutor Carvas, porque ele merece, né, gente? Pô, ele está sempre aqui com a gente, independente dele estar aqui com a gente ou não, mas, pô, é uma pessoa fantástica. Eu adoro o doutor Carvas, um amigão meu, se tornou um grande amigo para mim, é uma pessoa que sempre que eu procuro ele, doutor Sérgio Maca também, aliás, todos, né? Mariana, o doutor Diego, estão sempre solícitos aqui para mim. Então, tá aqui, ó, tá o link aí do canal do doutor Carvas, né? Para quem quiser, quem puder ajudar, se inscrever lá no canal dele. Tá aí, ó, o link do canal do Dr. Carvas para você se inscrever. Se inscreva, deixa seu like, compartilhe, enfim, essa manobra toda. Rendimentos digitais. Edinho, sou seu fã. Seus comentários no canal do Laureano são sempre pertinentes. Obrigado, ô Rendimentos Digitais. Forte abraço para você aí. Tamo junto. José Lima, Edinho, o Bozo recusou 4 patrocinadores milionários. Pois é, isso a gente falou ontem, que teve um empresário, torcedor, que é conhecido lá do Luciano Hang, da Avan, e tinha oferecido a ele mais 3 patrocínios e simplesmente ele não foi. Eu nem sei qual foi o desfecho dessa situação. Ainda vou procurar saber para ver o que rolou e trazer depois para vocês. O Francisco Carlos, pior é que ele está fazendo com uma dívida prescrita e sem comprovação. Pois é. Fazer o quê, né? E o Diego Araújo, já sou inscrito no canal dele, Edinho. Valeu, obrigado aí pela força. Vamos lá, já enrolei. Vou colocar agora para vocês, finalmente, os áudios, tanto do doutor Sérgio Maca, como o do doutor Carvas, explicando essa situação aí da ação dos Templários, que teve movimento ontem e que já está na mão do relator do processo, que é o desembargador Camilo Rulieri, o mesmo que tinha dado, né, o seu voto no dia 17 de dezembro a favor da eleição do dia 7, dando como levem o presidente do clube, né? Aí a gente já sabe que veio o desembargador Toches, né, e o Fábio Dutra deram contra e aí virou a mesa. Enfim, o mesmo que o Salgado pediu para que fosse retirado do processo, né, e passasse para o Tostes, Custódio Tostes, desembargador, mas não deu muito resultado. Então agora o doutor Sérgio Maca e o doutor Alexandre Carvas vão explicar para a gente como é que está esse andamento, qual é o parecer deles em relação a isso. Vamos lá, começar com o Sérgio Maca. Bom dia, meu amigo Edinho. Eu sou o Sérgio Maca, do Maca Vasco, e venho aqui para você explicar o que está acontecendo no processo dos Templários, porque agora sim deu uma movimentação importante. Ou seja, os recursos que foram apresentados contra a decisão do juiz Paulo Roberto, aquela decisão que tinha suspendido a posse do Jorge Salgado,
Pois é, tem recurso do Vasco, tem recurso do próprio Jorge Salgado e tem recurso do próprio senhor Eloy em face dessa decisão. E está tudo na mesa do desembargador Camilo, né? Na mesa era o termo que a gente utilizava antigamente, na verdade está no computador do desembargador Camilo para ele decidir o quê. Ou ele pode marcar uma data de julgamento para julgar os três recursos e colocar no plenário, digamos assim, para mais os outros dois desembargadores, ou seja, seriam três desembargadores julgando esses recursos, ou ele pode abrir prazo para as partes se manifestarem de um agravo interno, de um tipo de recurso apresentado pelo Jorge Salgado contra a relatoria dele, pedindo a mudança de relator para o desembargador Custódio. Eu imagino mais que ele vai abrir esse prazo para as contrarrazões, digamos assim, para as partes se manifestarem nesse recurso. Mas vamos aguardar. Temos que ficar realmente agora de olho no que o desembargador Camilo Rulieri decidirá. Bom dia. Ontem a movimentação no processo dos exemplares foi a seguinte. Os agravos de instrumento que estão na Câmara Civil foram encaminhados para a conclusão do Dr. Camilo Rulieri. E o que isso vai acontecer? Bem, existem duas situações. Isso aí é despacho para decisão ou para despacho. Então, nesses dois processos que estão lá, são os dois agravos de instrumento que são originários da decisão na suspensão da posse do Salgado. E também tem o agravo interno, que é em relação à relatoria do Dr. Camilo Rulieri. Então, nesse caso, pode ser decidido tanto o agravo interno quanto os dois agravos de instrumento. Provavelmente pode tomar a decisão do agravo interno ou marcar uma sessão de julgamento, ok? É basicamente isso. Data, não existe previsão de data para isso, para que seja julgado. Data para provável decisão. Pode acontecer de até sexta-feira já termos alguma decisão sobre isso, ok? Tenha um bom dia. Pois é, pode acontecer, não está dizendo que vai acontecer, né? Então vocês viram que são opiniões distintas. O doutor Sérgio Maca tem um raciocínio e o doutor Alexandre Carvas tem, vamos dizer assim, um raciocínio quase que parecido, mas tem umas nuances aí que seguem para outro caminho. Isso é para vocês terem uma noção de como é uma situação complexa, né? Não há uma coesão em relação à decisão em si, né? Então, eu quero que agora vocês escrevam aí as conclusões que vocês chegaram em relação a essa situação, né, do processo que está já nas mãos do desembargador Camilo Rulieri e que a qualquer momento ele vai poder chegar e dar a sua decisão. Eu acredito também que primeiro ele vá julgar, né, a legalidade do juiz Paulo Roberto Correia para que ele possa continuar no processo. Eu acredito que ele vá ratificar a presença do juiz Paulo Roberto Correia, do doutor Paulo Roberto Correia, para julgar, né, esse processo, e aí sim ele vá dar a sua sentença em relação ao processo dos templários. Isso ainda deve levar ainda mais um tempinho, dependendo do que ele vá pedir. Se ele abrir contrarrazões aí, vai demorar mais um pouco, né? Eu acho, opinião minha, que isso aí pode estar tendo uma decisão, talvez, eu acho, não estou dizendo que é, talvez aí até o final do mês,
ou no início do mês que vem, até a primeira quinzena. Isso é um sentimento meu. Não tenho, não sou jurista, não sou advogado, não tenho formação acadêmica para advocacia, portanto, é um sentimento meu. Eu acho que, pelo que eu estou vendo do processo, principalmente se o desembargador Camilo Rulieri abrir ainda contra razões, como o doutor Carvas explicou aí, né? Isso ainda vai levar mais algum tempo. Se ele não abrir contra as razões, aí eu acredito que talvez até o final do mês possa ter uma decisão. O doutor Carvas falou que de repente pode ter uma decisão até sexta-feira, mas eu acho que é em relação à suspeição do juiz Paulo Roberto Correia. A partir daí, a situação é, como se diz assim, se tira um entrave disso aí, e aí eles podem tomar o rumo, ou como disse o Laureano ontem, ou para o bem ou para o mal. Mas a decisão vai ser tomada, e aí esse papo em primeira instância termina. Aí nós vamos subir para a segunda instância, para que vá, como já estão os recursos tanto do Roberto Monteiro e do Levin, no STJ e no STF, que já estão sendo encaminhados para lá, para que sejam devidamente, como é que se diz, julgados ou, né, vistos a situação da eleição do Vasco, tão conturbada pela Sempre Vasco, que simplesmente com aquela liminar que eles entraram no dia 7, paralisaram a eleição que estava transcorrendo tranquila, coisa que está gravado, não adianta as pessoas falarem que não, porque está gravado, tem vários testemunhos deles, do seu Júlio Brandt, do seu Osório, do seu Jorge Salgado, do seu Campelo, pedindo para que os torcedores fossem votar, que estava tudo bem, tudo tranquilo, enfim, essa história de que os votos foram contados escuras é mentira, que tem gravação também disso. A única coisa que parece que teve as escuras foi a hora que o Campilo saiu e mandou apagar as luzes do ginásio. Enfim, são essas as situações que a gente tem que analisar. E é isso que a justiça precisa realmente analisar e esclarecer, né? Não estou puxando brasa para Levin ou para qualquer outro candidato, não é isso. Eu só acho que a justiça tem que ser feita. Existe, como eu já falei, tem um vídeo que eu fiz chamado As Narrativas da Eleição 2020. É só você procurar aí que você vai ver que cada um, antes da eleição, inclusive, o próprio Jorge Salgado falando que a eleição tinha que ser no dia 7. Jorge Salgado fala, a eleição tem que ser no dia 7. Aí tem uma narrativa do Campelo falando que o Júlio Brandt estava tumultuando, e que eles queriam fazer a eleição do jeito que eles queriam, que eles eram contra, e que, inclusive, a Eleja não poderia ser a empresa que iria realizar a eleição online. O próprio Júlio Brandt também fala que nenhuma empresa dava garantias para que fosse feita a eleição online. E aí, né, uma semana depois, eles me fazem a eleição online, com a Eleja online, em que agora eles me aparecem com uma lista, que é a lista de votantes, não é a lista da votação, que ali não consta nada, é uma ordem alfabética, entendeu? Enfim, vamos ver como é que a justiça vai fazer, o que, que eles vão resolver, e a nós agora só cabe aguardar e, ó, como é que é? Cruzar os dedos e torcer para que o doutor Camilo Rulieri possa decidir da melhor forma possível para nós, torcedores do Vasco, que a grande maioria, a gente clama para que o projeto Somamos possa ser implantado dentro do Vasco, né? Ou, se isso acontecer ao contrário, e que lá na frente realmente a Mais Vasco vença de vez, que eles possam fazer uma boa gestão e, enfim, tendo paz, já que decidindo na parte jurídica, aí sim, quem assumir vai assumir de vez, possa fazer um bom trabalho e que leve o nosso Vasco de volta às glórias do passado, porque do presente, do jeito que está, meu amigo, não dá para ficar, né?
independente de Salgado, de Leven, de Campilo, de Brant, eu sou Vasco. E eu quero ver meu time voltar a ser campeão. E não é só campeão estadual, é campeão brasileiro, é campeão, disputar uma Libertadores de forma decente, né? Sem ser saco de pancada, como foi na última Libertadores, não passar vergonha em Sul-Americana com clubes sem a menor expressão, como na Copa do Brasil. Copa do Brasil, a gente até dá um desconto que o Vasco nunca teve muita tradição. O Vasco já foi eliminado por CSA, por Baraúnas, por 15 de novembro de Campo Bom, por Gama, enfim. Um monte de clube aí que Copa do Brasil é outro papo. O Vasco já teve times muito melhores e não conseguiu ser campeão. Mas, enfim, eu acho que a gente tem que torcer para que uns novos ares, né, soprem para São Januário, porque a gente já está demais sofrido e sendo taxado de um monte de coisa aí. É toda hora a gente sendo sacaneado, sendo, né? É chato. Eu admiro muito quem é vascaíno hoje em dia, principalmente a turma dos 20 anos, 25 anos, que não tiveram a oportunidade de ver o real Vasco, né? Que quem nasceu em 96, 95, até, né, até 90 praticamente, não viu o Vasco gigantesco. Só nos anos 90 foi 4 campeonatos estaduais, 2 brasileiros, né, e 2 sul-americanos, e um Rio-São Paulo. Então, só aí você já vê os anos de glória que o Vasco teve. Gente, muito obrigado aí por tudo. De novo, eu peço a vocês... agradecer a vocês pela marca dos 4 mil inscritos no canal. Essa marca é de vocês, não é minha. Se não fosse vocês se inscrevendo, o canal não chegaria a esse número expressivo. Espero ter a oportunidade de crescer ainda mais com a ajuda de vocês. Por isso eu peço que vocês, né, compartilhem a live, deixem seu like, divulguem nas redes sociais, se inscrevam aqui no canal. E quem gostar do nosso trabalho, se for possível, se torne um membro, que o membro é muito importante, até mesmo para a gente poder pagar uma conta de internet, uma conta de luz, dar uma manutenção na nossa aparelhagem aqui, para a gente poder cada vez mais melhorar, né, a nossa comunicação. Peço até desculpa a vocês, que agora eu dei para gravar uns vídeos aqui e os vídeos estão dando umas travadas. Eu não sei que diabo que está acontecendo, mas eu estou tentando resolver isso. Mas, enfim... não é problema meu, e sim da máquina que deve estar dando alguma incompatibilidade que eu ainda não consegui identificar, tá bom? Siga a gente nas redes sociais, no Instagram, no arroba no radar vascaíno, e também no Twitter, arroba radar _ vascaíno. Se possível, né, a cada live que a gente faça, ou também vídeo que seja postado, você tem a oportunidade de colaborar com a gente com seu superchat. E se você não conseguir, aí você também tem o Pix do canal. É noradarvascaino@gmail.com. noradarvascaino@gmail.com é o Pix aqui do canal. E assim você pode contribuir também, mesmo qualquer quantia, ajuda a gente para poder manter o canal no ar, tá bom? O Fábio Duarte está aqui mandando bom dia. Edinho, amigos do chat. O Iron Man, estatutário, bom dia, Edinho, saudações vascaínas, um abraço, Iron. Rejane Mota Furtado, bom dia. Leven Ciano, vem aí. O João Manuel está botando aqui um like. Adriano J. Vasco, salve família, bom dia, Edinho, e todos vascaínos e vascaínas. Rio Bonito, Vasco, time do amor, e Leven, presidente. É isso aí. Gente, muito obrigado por tudo, a gente se vê daqui a pouquinho, né? A qualquer momento eu devo estar de volta aí para a gente poder falar mais um pouco de Vasco. Vou procurar essa matéria aqui do Campilo, né, para a gente tentar ver. Vou ver se eu apuro também essa situação da reunião de ontem, do Salgado, que o Salgado não quis fazer com aquele representante do Luciano Hang, que ia trazer mais três empresas para o Vasco, para patrocinar o Vasco. Vou até tentar entrar em contato com o Mário Coelho, que ele estava por dentro dessa história,
para ver se ele me passa alguma informação. Gente, muito obrigado por tudo e a gente se vê a qualquer momento. Valeu! Chegou arroba Promovasco. Produtos do Vasco por um precinho bem mais em conta. Arroba Promovasco no Instagram e no Facebook. Camisas, capacetes, itens de colecionador. Vários produtos para você escolher. Arroba Promovasco no Instagram e também no Facebook. Carvas Assessoria Jurídica. Seu auxílio nas áreas civil e trabalhistas. Contatos via WhatsApp 21 98190-2995 e através do e-mail carvas_assessoriajuridica@hotmail.com.